Yantia está diante do Gohan Super Saiyajin 2, hein, Kai? Vamos enfrentá-lo. Nossa, foi péssimo começo. Tudo igual. Transforme no lendário Super Saiyajin. Espere ele pular. Isso, Trunks. Contra-ataque ele, Trunks. O Lago tem. Valeu, Kakarotinho. Me ataca no Blast. Isso. Boa. Vai, Yantia. Vamos fazer Rising Rush, Yantia. Ele vai mudar pro Trunks em Kai, mas não tem problema. Não mudou. Não quis mudar. Acertamos. O Gohan Zenkai entrou por Cover Change, senhoras e senhores. E ele não resistiu, senhoras e senhores. Calma, Trunks. Você ficou sem uma esfera do dragão. Ficou sem outra esfera do dragão. Ele não pode trocar de personagem. Sai, sai. Bom, nós vamos restaurar a esquiva por ativar a main e restaurar o life por usar ultimate. Boa. Vai nos soquinhos, Yantia. Isso, garoto. Perfeito. Vou aumentar o dano do time. Pronto. Sai, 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 sai. Mandou bem. Será que a gente consegue finalizar o Goten com o Yantia? Vou tentar. Deixa eu ver. Vou tentar. Vai, vai especial move. Não deu, né? Boa. Ah, eu vou proteger ele. Vem, Goku. Vai, Goku. Vencemos. Vencemos os Saiyajins híbridos. Nossa próxima batalha é contra os temíveis androides das forças Red Ribble. Nossa, por dois! Não acredito. Protege, Yantia! Destruímos uma carta dela. Isso, Yantia. Nossa, que dano bom. Android 21 já usou seu Cover Change. A Kakarotinho volta pra partida. Ele tem a defesa muito boa. Mas essa 21 tem um dano muito bom. É hora do Trunks jovem entrar nessa partida. Transformar no lendário Super Saiyajin. Vamos aumentar o dano do time. Não gostei, hein? Calma, Cell. Lá 21. O que você pretende fazer, mocinha?
Dava tempo de esquivar, cara. Que vacilo. Que dano é esse, cara? Forte demais. Agora você não escapa. Isso. Receba o poderoso Rising Rush do poderoso Yantia. Não acredito. Deu um pequeno delay. Será que o nosso oponente deu disconnect, senhoras e senhores? Será que os temíveis androides se renderam ao poderoso Yantia? Vamos observar os próximos movimentos. A linda Android 21 Good saiu da partida. Não, não deu disconnect não, ele tá pulando lá. Venha, Kakarotinho. Isso, Kakarotinho. Vem, Yantia, vem. Tá bom, serve. Pode ser no céu. Faça sua poderosa ultimate. Vamos emendar a combo assim. Que eu acho que aí derruba. Vai, Yantia. Finaliza o céu na forma revivida, Yantia. Isso, garoto. Oi. Você errou, Android 20... Ué, deu um delay, cara. Mas dava tempo de esquivar. Foi de strike. E eu mexi aqui pra esquivar. Não sei porque não esquivou. Tudo bem. Foi boa partida. Ele não resistiu ao poderoso Rising da 21. Mas não faz mal. Será que o Yantia é poderoso o suficiente para lidar com a equipe Fusion, Gogeta, Vegito, Kefla? Vamos descobrir, senhoras e senhores. Kefla está na partida. Veio com força total, esquivou, mandou bem. Foi um bom começo, Kefla. Destruímos uma carta dele. Assim que ele parar de nos atacar, ele vai perder uma esfera do dragão. Vegito vem com força total pra cima do Yantia, mas o Yantia resiste, senhoras e senhores. Esse carinha é invencível. Vegito não pode fazer a troca. Tudo igual na partida. 975. É a vez do Yantia contra-atacá-lo. Lança Blast! Não! Foi péssimo. Vamos lá, deixar o time mais forte. Isso, Trunks! Mandou bem. Pra cima dela, Kid! Tira dano, Kid! Olha o Vegito Blue na partida, senhoras e senhores! E o que nós vamos fazer? Ultimate ou Rising Rush? É claro que é o Rising Rush. O poderoso Yantia vai derrubar o Vegito Super Saiyajin Blue aqui no canal, senhoras e senhores. Ele é bom ou não é? Adeus, Vegito. Olá, Kefla. Isso, Yantia! Prepare-se a sua poderosa ultimate, faça na Kefla!
Tire dano dela! Godito quis protegê-la. Boa, Godito. Você foi um verdadeiro gentleman nessa partida. Receba mais um especial move, Godita! E agora? É hora do poderoso Trunks jovem proteger o time! Receba o Mazenko! E só sobrou a Kefla para essa batalha! Vamos ver o que ela é capaz de fazer sozinha contra os nossos três personagens. Não se deixe enganar, senhoras e senhores. Ela tem força o suficiente para um belo contra-ataque, mas não dessa vez. Não finalizamos nenhuma partida com o Yantia, mas foram partidas legais ou não foram, senhoras e senhores? Adeus. Kefla.